Confirmado. Dia 4 de novembro, no Boa Vista News. Pela primeira vez em Boa Vista, Gilberto e Gilmar. Meu nome não sei, assino com X. Um show exclusivo com seus melhores sucessos. Capa de revista. Mesas e camarotes no Hotel Trevo. Informações 9-9111-6406. Gilberto e Gilmar. Dia 4 de novembro, no Boa Vista News.